schermo. Ora, ora, sempre aqui. Passa pra mim, vai, vai, passa isso, vai pro outro lado, amor, vai pro outro, passa pra ele, vem pra cá, é isso, sem parar, não tem que ele veja, ora, vai pro outro lado. Bola no chão, Roberto! Faz o passe em condições, pá! Olha, oh, Santiago, voltas a fazer isso, vais sentar. Quero o passe. Estás a ver como é que é? Um, dois. E pronto.